a negação de Maria comprou uma blusa nova e foi ao cinema. Ele quer a negação de Maria comprou uma blusa nova e foi ao cinema. Ou seja, ele quer negar o E. E aí, como é que a gente faz para negar o E, galera? Olha aqui, ó. Negação do E. Como é que a gente faz a negação do E? Vem comigo. Negação do E. Como eu faço para negar o E? Ai, meu Deus, como é que eu faço, Renato, para negar o E? Simples. Para negar o E, tu faz só você seguir isso aqui, ó. Troca pelo ou e nega tudo, beleza? Troca pelo ou, conectivo ou e nega tudo. Só você fazer isso, tá legal? Ó, a galera já tá aí, ó, já tá o aço, já tá mandando. Pô, show de bola. Primeira coisa que você vai fazer, você vai tirar o E e vai colocar o ou. E aí você vai negar todo mundo. Por exemplo, Maria comprou uma blusa nova. Como é que fica a negação disso? Fica Maria não comprou uma blusa nova. Ou foi ao cinema com José. Como é que fica? Não foi ao cinema com José. Pronto. A negação é só isso. Maria comprou uma blusa nova ou não foi ao cinema com José. Qual é a resposta? Letra A.